Olá, meus irmãos, desejo que todos estejam bem, desejo que todos estejam em paz. Na semana passada eu gravei um vídeo sob o título A Serpente de Gedeuti. Que é um comentário sobre um, um trecho de um vídeo onde Gedeuti fala do cajado que cai da mão do homem e que vira uma serpente. E, e hoje é, eu recebi aqui um link que é do site do Cavaleiro Veloz e ele escreveu um texto bem interessante também sobre o mesmo assunto e eu queria compartilhar com vocês. Vamos lá? um site do Cavaleiro Veloz todos conhecem Cavaleiro Veloz foi eu acredito a primeira pessoa que realmente teve a coragem de enfrentar não só Gedeutigueiros mas toda aquela estrutura poderosa rica e cheia de advogados que é a Igreja Cristã Maranata então vamos lá vamos ler aqui o que nos diz o Cavaleiro Veloz dos cajados de uns e cajados de outros. A instigação do ódio religioso e a manipulação dos membros exigindo obediência ao que o mestre mandar são dois hábitos insanos praticados no dia a dia pelo pelo autoproclamado o homem muito importante da igreja Cristã Maranata. E ele continua. Ao comparecerem diante do Faraó do Egito, Moisés e Arão comunicaram o direito de Israel partir para tomar posse da terra que lhe fora dada por Deus. Eles demonstraram a autoridade espiritual de que estavam investidos. Na audiência, acatando a ordem de Moisés, Arão lançou o cajado no chão e imediatamente transformou-se em serpente. O Faraó não se fez de rogado. E ordenou aos magos e sacerdotes egípcios a capacidade de transformar cajado em serpente. Porém, a contraofensiva foi demonstrada no fato de que o cajado de Arão, transformado em serpente, tragou os cajados dos sacerdotes egípcios. O preço pelo orgulho e rebeldia do Faraó seria cobrado. E os egípcios pagariam com a perda de bens e a morte de seus primogênitos. Prevaleceu a autoridade espiritual dos ministros do Eterno e Todo-Poderoso. Assim está escrito. Êxodo 7, capítulo 7, versos 8 a 13. Então diz assim: Então Yahvé orienta Moisés e Arão: abre aspas. Se o Faraó vos requerer. Apresentai um milagre em vosso favor, então dirás a Arão: toma o teu cajado e lança-o diante do Faraó, e ele se transformará numa serpente. Fecha aspas. Assim Moisés e Arão foram ao Faraó e fizeram tudo como Iabé lhes havia mandado. Lançou Arão o seu cajado diante do Faraó e perante seus conselheiros, e o cajado virou serpente, uma serpente. O faraó, contudo, mandou chamar sábios e feiticeiros da corte e também os magos do Egito reproduziram o mesmo fenômeno por meio das suas ciências ocultas. Cada um deles jogou ao chão um bordão e estes se transformaram em cobras, mas o cajado de Arão devorou os bordões deles. Apesar disso, o coração do Faraó se endureceu ainda mais, e ele não quis dar ouvidos ao pleito de Moisés e Arão, como o Senhor tinha predito. Direto ao ponto, diz o cavaleiro veloz, ele prossegue dizendo o seguinte: na base de mensagem além da letra, ele coloca entre parênteses mal, Gedeutigueiros, comenta o episódio narrado em Êxodo. Então, qual é o comentário? Ele diz assim: ó, essas são as palavras de Gedelti que o Cavaleiro Veloz está citando. Então, o que foi que Gedelti disse? Ele disse o seguinte: Quando ele joga o cajado no chão, quando o cajado cai no chão, vira serpente. O cajado, quando cai no chão, quando vai para o chão, ele vira serpente. Quando o homem cai, ele vira serpente. E o Cavaleiro Veloz agora comenta o seguinte: na Bíblia Sagrada, a palavra cajado traduz um vocábulo hebraico que significa apoio ou suporte e se refere ao cajado usado pelo pastor como auxílio para caminhar e também como instrumento para orientar as ovelhas. Não duvide, o autoproclamado Homem muito importante, ele está fazendo essa referência a GDT, que, né, e que se apresenta como alguém muito importante. Né? Então vamos lá. O autoproclamado homem muito importante é esperto em inventar jargões e revelações. Agora ele enumera aqui é, algumas coisas que são hábitos. Que ele entende que são hábitos que é, são comuns na igreja cristã maranata. Né? Então, é, quais são? Número 1. Um, ampliando o hábito de manipular com frase isolada das escrituras. 3. Contexto fora do contexto e do teor geral das escrituras. 4. Ensinando o amor ao ódio. 5. Forçando a ideologia opressiva, pragmática e sectária. 6. Impedindo o contraditório e insultando o opositor. 7. Impondo obediência ao dom. E é interessante que ele é, ele utilizou as letras dom para então dizer que são aqui, entre parênteses aqui: doutrina, ordens e normas. Dom. 8. Insinuando excelência de ensino das escrituras. 9. Teatralizando, teatralizando, ou seja, é, apresentando algo assim de modo teatral, né? Como se fosse um teatro realmente. E 10. Vestindo roupagem nova em cima das roupas velhas. Quem lê, entenda. Se você conhece a palavra de Deus. E também se você conhece a maranata, então você sabe o que ele está dizendo. E ele continua: Narcisismo. É transtorno de personalidade. O comportamento do indivíduo que ambiciona e assume o cargo de pastor sem ser vocacionado é comportamento de narcisista que ama bajulação e quer chamar atenção para os seus, os seus feitos. Mas ele é comparado ao insensato construindo em cima de areia. O fracasso do gedeutismo exibe o narcisismo do pastor insensato que não se arrepende da insensatez. O pior está chegando. Raiou o sol. O estrondo da queda corre o mundo e o poço de iniquidade está escancarado. Todo pastor insensato está reservado para o seu dia de queda. Então esse aqui é um comentário é uma leitura que o Cavaleiro Veloz faz tanto das características é, narcisistas e fazendo então aqui uma equiparação ao que eventualmente ocorre no âmbito do governo da Igreja Cristã Maranata. Então esta aqui é aqui é o modo como ele enxerga essas coisas, né? Mas ele prossegue dizendo o seguinte: o bom senso nos diz que este pastor insensato de tão orgulhoso da sua insensatez, acostumou-se à hipocrisia e justificativas de erros, fraudes, heresias, maldades, profetadas e trombe... trombeteadas. Os levantados pastores fazem o mesmo que o pai deles, ou seja, tal pai e tal filho. Né? Os retirantes enchem as estradas. Muita gente. Se desligando porque é, é difícil, né? As pessoas estão percebendo o que está acontecendo. Né? E, e outra, não é nem em razão do nosso trabalho, é em razão das próprias escolas bíblicas do GDEUTI. As pessoas assistem GDEUTI e elas próprias concluem que ali não é lugar para elas. Né? Então eu acredito que GDEUTI faz o nosso trabalho melhor do que nós. Ele coloca mais gente. Para fora da igreja Maranata, do que tudo aquilo que nós já conseguimos alcançar com as nossas informações ao longo desses, é, desde 2019, que nós estamos com o canal, né? então ao longo destes poucos anos. Mas Cavaleiro Veloz, então, ele continua dizendo o seguinte: O coração do pastor insensato está endurecido. É a referência que ele está fazendo, inclusive, ao faraó que endureceu o coração depois que Moisés e Arão fizeram aqueles sinais perante ele. Vamos repetir aqui. Ó. O coração do pastor insensato está endurecido e se esconde em auto-justificativas das injustiças e maldades cometidas contra os dissidentes que fugiram é, do julgo religioso. Ele abre a boca, distorce as escrituras, lança maldições do tipo: vai ser comido de bicho e nos considera, né, nós retirantes. É, Geduti, isso é verdade, né, ele nos considera, Ele, pelo menos ele insinua né, que nós somos adúlteros, cachaceiros, caídos, escória, filhos do diabo, malditos, profanos, raça de víboras e agora serpentes. E ele prossegue dizendo o seguinte: o fim vem. Jesus, o grande pastor das ovelhas, pelo sangue da nova aliança, Hebreus 13, 20, a referência. Então, Jesus, né, o grande pastor das ovelhas, pelo sangue da nova aliança, garante o livramento da igreja de Deus, corpo de Cristo. O fim vem. Jesus, o grande pastor das ovelhas pelo sangue da nova aliança, garante o livramento da Igreja de Deus, corpo de Cristo, antes da hora da tribulação prestes a vir sobre os habitantes da terra. E a referência que ele dá é Apocalipse capítulo 3, do verso 10. E ele continua dizendo o seguinte: os dias finais da era presente se aproximam, e através de seus dois ministros, Satanás exibirá grande poder político, religioso. A referência é segundo Timóteo, capítulo 3, verso, verso 8 Os dois ministros de Satanás são dois homens possessos de poderes satânicos jamais vistos. A referência é Apocalipse, capítulo 13, verso 1 ao 18. E ele continua concluindo aqui. Os pastores insensatos cooperam com Satanás na construção desse poder internacional. Então preste atenção, os pastores insensatos cooperam com Satanás na construção desse poder internacional, que foi o que ele referiu. São os dois poderes, político-religioso. Resta-nos o apelo à justiça divina contra os malfeitores. Só Deus mesmo, como dizem, né? Só Jesus na causa. Se perguntar não ofender, ele diz: qual o cajado faz o seu tipo? qual é o cajado que você então, com qual desses dois tipos de cajado que você se identifica. É a pergunta que faz o cavaleiro veloz. Ele coloca aqui mais a seguir, né, dos cajados de uns de outros, né, que é o título da matéria, é, ele coloca vários links que remetem a textos do próprio site que são igualmente interessantes. Então, mas se você quiser ler Toda esta matéria que eu passei com mais vagar. O título é Dos Cajados de Uns e Cajados de Outros. É como vocês sabem, isso está no site do Cavaleiro Veloz, é www.cavaleiroveloz.com.br tudo junto.com.br. É, eu estou lendo aqui para vocês diretamente do site. Apenas para compartilhar aqui este pensamento, essa ideia, esta opinião que o o nosso precursor Cavaleiro Veloz traz para a nossa reflexão, OK? Então é isso aí, meus irmãos, era só para compartilhar isso com vocês. Se você puder, leia toda a matéria, veja também os outros os outros textos, são todos muito interessantes que estão no site do Cavaleiro Veloz. Um grande abraço a todos, fique na paz de Jesus e até o nosso próximo vídeo.